turma, as tarefas estão em dia? Não. Vamos planejar melhor o nosso tempo. É só fazer tudo direitinho, sem pressa, que o tempo rende. Cada coisa tem sua hora. Hora de estudar, estudar. Hora de brincar, brincar. Com disciplina, o tempo rende muito mais, valeu? Então vamos aproveitar bem cada dia. Olho vivo na nossa próxima atração. Tá acabando e eu também vou me despedindo, mas dessa vez não é brincadeira, gente. Hoje é meu último dia aqui na TV Globinho, mas não fiquem tristes porque eu vou feliz. Foi muito bom estar com vocês durante esses quase 7 anos, né? Me diverti pra caramba. Obrigada pelo carinho, pela companhia. Comportem-se e a gente continua se vendo por aí. Milhões de beijos! Obrigada! Tchau, tchau!